Traíra. Trairinha. Pegou. Aí elas aí. Aí galera, tamo junto, mano. Aí moleque, quando fumar ficha, primeiro arremesso, caralho. O que me traz aquele sentimento de um tempo atrás. Deixou cicatrizes, eu não quero certinho aqui pra subir, vai ser até mais fácil. Pegando o caniva. Ô, cara, tô filmando errado. Vai? Não, de lado, pra filmar, pô. Ah, agora que você me avisa. Naquela época eu cheguei a acreditar e até inventei. Caralho, mano, da hora, Traíra tão 100% ativa. Mano, Dodô, acho que, mano, ou é bisneta. Tudo começou no ano passado, ó. Olha que bonitinha, cara. E a hora que eu cheguei no ponto tinha duas paradas. Show de bola. Uma soltura aqui, Dodô. Vai. Elas pra vida, a gente continuar brincando sempre. Só volto segunda-feira. Tô na praia, me deixa de bobeira. Vai embora. Ó, só pra vocês entenderem, essas traíras não tinha aqui no lago. No ano de 2020, no mês de agosto, eu, Dodô e o molecão do Fuma Fish, a gente fez um projeto. A gente trouxe 5 traíras. A gente não sabia o que era macho e o que era uma fêmea e jogamos nesse lago aqui. A gente trouxe na bombinha de oxigênio, fizemos a aclimatação da água, tudo. E hoje só tem traíra nesse lago hoje, por causa dessa ação nossa em 2020. Então você que gosta de pescar aqui e se pegar, cara, pelo menos os primeiros 2 anos, devolva. Porque senão a gente nunca mais vai ter. E essa foi uma ação que a gente pode ter peixe pro resto da vida aqui. É só ter consciência. Tamo junto. Qualquer problema sempre existe uma saída. Quem aí se julga tão perfeito? Quem aí pode me apontar o dedo? Olha nossas crianças aí, galera do Fuma Fish. Me deixa de bobeira. Ninguém me liga, só volto segunda-feira. Tô na praia, me deixa de bobeira. Deu um bote. Tô na praia, me deixa de bobeira. Pronto, saiu já. Olha o tamanho da menina. Essa daqui deve ser a bisneta das que a gente trouxe aqui. Que bonita, gente. Que bicha bonita. É isso aí, galera. Eu vou devolver ela aqui agora. Vamos lá devolver. Tô na praia, me deixa de bobeira. Ninguém me liga, só volto segunda-feira. Tô na praia, me deixa de bobeira. Com força pra caramba ainda, ó. Eu já vou soltar aqui, ó. Ó, você viu que da hora? Vamos ver se sai mais, vamos pra próxima. Aí. Aí, molecão, não deu nem tempo, ó. Ó o Dodô também, ó. Ó o Dodô. Já a segunda arremesso. Vai, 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 traz, Dodô, traz. Calma aí. Aí. Essa é grande. Calma, calma. Aí. Segurei. Aí. Calma. Segura na linha. Calma. Ih, só encosta o pé. Ó, ela sabe que ela tá solta, ó. Aí, Dodô. Só segurar aqui assim, ó. Aí. Mais uma. Crescendo as meninas. Estica aí. Pode ficar. A do Dodô saiu. Segunda arremesso. Deixa eu soltar aqui, Dodô, pra você devolver. Pera aí. Segunda arremesso. Segurei. Segunda arremesso, segunda traíra. Dodô vai devolver agora. Ó, já vamos deixar um abraço pro Ney. O Ney de Guará. Ney, essa foi pra você. O Ney, o Nicolas. Tamo junto. Você vai vir pescar aqui com a gente, moleque. Esse é o Dodô do Fuma Fish. Se inscrevam nos nossos canais aí. Fuma Fish, Fish Carapinheira. Tamo junto. Devolve mais pra lá, ó. Isso aqui é tu, meu filhão. Pro Luquinha. Aí, Luquinha. Olha a força dela, mano. Tá muito saudável. Ô, Dodô. Você tá ganhando por enquanto, hein? Vamos continuar. Pegou a maior por enquanto. Por enquanto. Vamos ver. Vamos continuar. Bora, Júlio.
Caralho, velho. Cadê ela? Cadê ela? A monstra aqui, galera. Mais uma com o nosso, com a nossa diversão. Aí, Nicolas. Famoso Ney. Essa é pra você, mano. As dentuças hoje estão ativas. Final da tarde. Força. Tô até com medo de alavancar que ela pode escapar. Ah, deixa ela cansar, trabalha ela. Caraca, pelo corpo, cara. Olha, pelo corpo, aí, ela galera. Deu o bote. Olha lá. A vida desse jeito é feita de altos e baixos. Como eu queria poder ter pegou no corpo dela. Ainda bem que uma garateia. Deixa eu falar pra vocês, pegou um pedaço aqui no olho, mas ó, tem que ter um cuidado pra tirar. Vamos ver. Sem machucar ela, ó. Aí, ó, tá vendo? Ó? Sem machucar. Pegou no olho aqui, ó, mas não danificou o olho dela nem nada. Então é um cuidado pra tirar. Beleza? Sempre preservando a saúde delas, né? Pode ver que ela tá totalmente saudável, ó. Nas barbatanas, na nadadeira, ó. Ela não tem uma mordida, não tem nada, ó. Ó. 100% saudável, tamanho bom já. Mas ela cresce muito mais do que isso. É só a gente devolver, cara, pra ela continuar se alimentando aqui. E crescendo cada vez mais. Então vamos fazer... Por novamente enquanto, a soltura. Momento, parece que solte, tô na praia, me deixa de bobeira. Eita, a bicha tá. Tá ativa. Aí, ó, se liga, rapidão. Eu gosto de comer um peixinho também. Só que, tipo, eu não necessito disso aqui. Posso muito bem, sei lá, pegar no mercado, no pesqueiro, qualquer coisa. Só que o que a gente tá construindo aqui é algo que é pros nossos filhos e pros nossos netos. Então, por isso que a gente tá devolvendo agora. Pra que lá na frente eles possam pescar, nossos filhos, nossos netos, e sempre ter um lugar desse aqui, cara. Tem um potencial muito grande. Só que a galera não tem aquela mania de preservar a natureza. Então, enquanto eu estiver aqui, a gente vai estar fazendo essa ação. Pode contar comigo. Mais uma. Mais uma. Tô na praia, me deixa de bobeira. Só volto segunda-feira. Tô na praia, me deixa de bobeira.